gravando um videozinho agora pra vocês, filho, com um Pro Torquezão. E mano, ele fica com barulho gostoso, tá? Deixa eu ver se aqui já tá aberto. Já tá aberto. A moto só fica frouxa, velho. Mas fica com um barulho. Capacetão da Axe. Mas fica com um barulho tesão, velho. E os tiros? Sai cada tirão bruto, tá? Olha isso, velho. Ah! Olha o tiro. Mano, esse escape ele é massa, velho. Esse escape ele é massa, mano. Mano, eu só acho que ele deixa a desejar em uma parte. Como esse escape foi adaptado, ele na verdade ele era da XR200. Como ele era da XR200, o cano dele é mais fino, então acaba deixando a moto um pouco presa, né? Nesse quesito de força. Pô, mas o barulho que ele faz é sensacional, velho. O barulho que ele faz é gostoso, mano, gostoso. É muito massa. Mano, não é um barulho feio. Não é assim, ele é alto, né, mano? Mas assim, de altura, eu vejo que a própria Tornado ela faz um barulho meio alto, né? Você não consegue manter ela silenciosa e barulhenta. Você vê que não muda, ó. Eu tô assim, sei lá, um pouco de punho. Não muda tanto o barulho. Uma moto que eu reparei muito que muda o barulho, né, é as injetadas. As injetadas muda bastante, velho. Tipo assim, você tá de boa, você quase não ouve o escapamento barulhento. Já as carburadas eu acho que você ouve nitidamente, velho, que ela tá com escape barulhento, tá ligado? Pô, agora eu vi uma Tornado com Dory, velho. Não, Dory é Dory, não tem como, velho. Eu vi uma Tornado com Dory que, pelo amor de Deus, que barulho gostoso, mano, o Dory tem. O Dory tem um barulho massa, só que, pô, o Dory é caro, tá? Muito caro o Dory é, velho. Tiro. Velho, o tiro que esse escape dá é muito massa, velho. É um tiro grosso, mano. Não é um tiro fininho igual da original da Tornado. Tô falando, mané, ele dá um tiro massa.
Eu acho massa essas emboladas que ela dá, velho, de vez em quando. Olha o tiro, mano. E olha que eu tô nem forçando, mané. Eu tô só desligando e ligando no corta. E o corte? Que corte lindo, meu brother. Que corte lindo. Caralho, ele dá cada tirão, velho, sinistro. Ele dá cada tiro, mano, muito bruto o tiro que esse escape dá, velho. Esse escape, ele é massa, mano, mas eu só coloco de vez em quando, tá ligado? Não é toda vez que eu coloco ele aqui. É mais pra... Mano, é porque é muito massa andar de escape, muito massa. Vocês não estão ligados. Véi, assim, dá uma certa emoçãozinha, tá ligado? A gente fica meio emocionado, falando bem a verdade, mano. Agora, em questão de força, mano, muda muito a moto. Ela, como que eu falei, acho que ela tem um cano mais fino e acaba dando pouca compressão de ar, de saída de ar do escapamento. Mas, mano, eu acho que se tiver esse escapamento pra Tornado, vale a pena comprar, mano, porque é um escape muito gostoso. Na moral mesmo, é um escape muito gostoso, velho, de ficar ouvindo. Assim, mano, é um pouco alto. Se você não gosta de escape barulhento, eu acho que ele incomoda um pouco. Esse aqui, ó, eu acabei trocando a lã dele. Ele tá com um barulho mais estralado. Pra quem gosta de barulho mais estralado, é só você tirar a lã dele. Ele fica com um barulho super estralado. Aí eu acabei trocando e colocando lã. Tirei a lã velha, tinha muita pouca lã. Porra. Tirei a lã velha, coloquei uma lã nova. Aí o barulho dele ficou mais conservado, tá ligado? Mas eu acho que se colocar mais lã nele, o barulho vai ficar melhor. E ele também, ele tá com uma vazão de compressão de ar. O escape não tá fechando certo, tá ligado? Caralho, tá chovendo. É foda, mano. Na minha cidade tá chovendo pra caralho. Na minha cidade tá chovendo pra caramba, velho. Então, pô, isso atrapalha demais, mano. Suja a moto todinha. E quem é enjoado com moto, mano, quem é enjoado com moto tá ligado. Tá? O que eu falei com vocês, mano, você quer andar de barulhento. Agora a Tornado tocando, mano, eu fiz um videozinho. É assim, mano, que bagulho alto. Até minha mina reclamou, mano. Ela falou, caralho,
A tornada é escandalosa, velho. Reclamou não, né? Falou. A tornada é escandalosa no Solcano, tá? O Skype, ai, não chega nem perto, filho. A tornada, ela é escandalosa, mano. Eu acho que tornado, XRE, essas porra é tudo escandalosa, mano. Uma hora eu vou gravar pra vocês, mano. Um especialzinho, só o que eu toco com ela. Só que ela fica frouxa, tá ligado? Caralho, o tiro que essa moto dá é muito louco, velho. Esse cortão, filho. É difícil sair um corte assim com ela, tá? O massa é que todo mundo fica esperto, mané. Viu uma moto barulhenta, filho, o cara fica tudo perplexo. Então é isso, família. Vou encerrando o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado, né, mano? Nada de grau até agora, só um ali, mas foi tranquilo. E é isso, mano. Vou encerrando o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, deixa o comentário aí, se inscreve no canal. Valeu, falou e fui, família!